Concurso Marechal Deodoro Alagoas, edital aí com 326 vagas. Eu sou Rodrigo Marcelo, chega mais. Pessoal, concurso top demais. Concurso aí com edital publicado, pagando aí mais de R$4.000, dependendo aí do cargo que você for fazer aí, o cargo que você quer pleitar. O concurso visa preencher mais de 300 vagas. Então tem aí para nível fundamental, nível médio, nível superior. Vale a pena participar desse concurso, hein, pessoal? Então, as inscrições, você tem que acessar o site da banca, COPEV, UFAL, conforme o cronograma do concurso. Acesse agora mesmo o edital para você não perder absolutamente nada. Tá legal, pessoal? Então, as provas objetivas só para 2023, você tem tempo de sobra para estudar para esse concurso. Se você está envolvido ou envolvida em outras provas, pode ter tranquilidade, estude. Você pode até pegar para esse concurso depois. Então, gente, é hora de estudar e se preparar. Já temos materiais aí para estudar, link na descrição dos meus comentários, é só pegar o seu atualizado. Cobre todo o conteúdo programado e tem tudo que você precisa, tá bom? Então atenção aí quanto às provas objetivas. Vai ter também teste de aptidão física, você que vai fazer aí para guarda. Então atenção quanto a essa etapa, não marque bobeira, beleza? Para guarda você vai fazer flexão abdominal, tração na barra, no caso aí sexo masculino. Isometria, sexo feminino no caso, tá bom? Flexão de braço no solo e corrida de 12 minutos. Muito cuidado, hein, gente? Porque essa etapa reprova em muita gente. Fico por aqui, até a próxima. Bons estudos, melhores materiais, link na descrição desse vídeo, nos comentários, é só pegar o seu. Boa sorte, bons estudos. Fui!